Você acha que eu vou ter muitos filhos? Espero que você dê a mim e a sua mãe muitos netos. Vou precisar de uma esposa, então. Você é jovem, meu filho. Não há por que ter pressa. Não tenho pressa. Mas e se eu já me decidi? Você precisa aprender a ser um Medjay primeiro.